A persiana horizontal de madeira é ideal para quem busca um clima muito mais aconchegante, uma decoração nobre e elegante e quer proteger seu ambiente da luz do sol. Ela tem grande versatilidade e combina fácil com qualquer tipo de decoração. As lâminas da persiana são de 50 mm e você poderá optar por lâminas de madeira natural ou sintética. Também existe a opção de escolher a persiana de madeira com fita decorativa. Virando as lâminas, você poderá controlar a luz e garantir a privacidade ou então manter a vista para a paisagem externa. Existem dois tipos de acionamento, com ou sem monocomando. Se preferir sem monocomando, do jeito tradicional, a persiana terá uma cordinha para o recolhimento da peça, ou seja, para subir e descer a persiana, e ainda um bastão que faz o giro das lâminas. Agora, se preferir no acionamento monocomando, a persiana terá apenas uma corda contínua que faz ambos os movimentos, ou seja, tanto o recolhimento quanto o giro das lâminas, e ainda de forma mais leve. Confira agora as dicas de como medir. Primeira opção. Se a persiana for de embutir, ou seja, se for instalada dentro do vão, pode ser uma janela, porta ou parede inteira. Meça a largura interna de três partes em cima, no meio e embaixo. Pegue a menor medida das três opções e desconte 1 cm. Agora, meça também a altura interna em três partes, esquerda, central e direita. Pegue a menor medida das três opções e desconte 1 cm. Mas atenção! A profundidade do vão deverá ter pelo menos 7 cm. Veja agora a segunda opção. Se você pretende instalar a peça por fora do vão, ou seja, cobrindo a janela ou porta e passando para os lados, meça a janela e acrescente 20 cm na largura e 20 cm na altura, ou seja, 10 cm de cada um dos lados. Não esqueça de certificar que não haja nenhum obstáculo para a persiana, como por exemplo um puxador de janela. Persianet.com.br